Estamos de volta, são 12 horas e 15 minutos. Chegou aquela hora que você que está aí do outro lado fica ligado com a gente, porque está na hora da nossa ronda policial. Aumenta essa sirene aí, Ricardinho. Olha, dois homens foram presos na noite de ontem depois de assaltarem frentista de um posto de combustível. E paradas de ônibus também, Márcia. Foi lá no Campos Salles, na zona oeste de Manaus. Quem foi lá conferir todos esses detalhes e traz pra gente as informações aqui na tela foi o nosso querido Bruno Fonseca. Bruninho, conta pra gente. É isso mesmo, Márcia e Emerson, dois homens identificados como Elton Santos e Jackson Albuquerque. Eles foram presos na noite de ontem depois de assaltarem este posto de combustível. Como é que aconteceu, Márcia? A dupla estava cometendo arrastões aqui pelo Campos Salles, na zona oeste da capital. Eles estavam em uma moto de cor vermelha. O primeiro assalto foi em uma parada de ônibus. Levaram aí a bolsa da mulher, de uma mulher. Logo depois, eles vieram aqui para esse posto de combustível, renderam a frentista. Na verdade, eles renderam os funcionários. Eles estavam armados e eles estavam também nessa moto vermelha, sem placa e que tinha restrição por roubo. Foi aí que eles chegaram aqui, apontaram a arma para a funcionária, levaram a renda, levaram os pertences dos funcionários. Foi aí, Márcia e Emerson, que eles saíram em fuga aqui pela Avenida Dona Otília, no Campos Salles. E foi nesse momento em que uma viatura vinha logo dali, ó. Vamos mostrar aqui, Rui. A viatura vinha dali, pararam aqui no posto onde os funcionários informaram que a dupla já tinha saído. Foi aí que eles foram abordados logo à frente, mais ali à frente, aqui na Avenida Dona Otília. Nós conversamos com uma funcionária que estava aqui no momento do assalto e ela contou, revoltada, como aconteceu tudo. Não é a primeira vez que a gente é assaltado aqui, inclusive essa área é muito perigosa, a gente é assaltado constantemente e embora a gente tenha o apoio dos policiais aqui do 20º, que foram bem como sempre, foram bem competentes, não é a primeira vez, a gente está cansado de ser assaltado, inclusive teve um mês de dezembro que foram inúmeros assaltos, não tem nem como te falar a quantidade de assaltos porque a gente perde a conta. Então eu peço, por favor, o secretário de segurança, mais segurança, porque a gente é trabalhador, a gente vem aqui dar o nosso melhor, tentar levar o sustento da nossa família e tem que pagar os vagabundos, porque eu trabalho para pagar assalto. Então não compensa muito, desistir a gente não pode, né? Então eu peço, por gentileza, ao Estado que dê mais uma olhada na nossa segurança. Os policiais fazem a parte deles, mas se as nossas leis não ajudam muito. De acordo com os funcionários aqui deste posto, localizado na Avenida Dona Otília, não é a primeira vez que o local é assaltado. Só em dezembro foram registrados mais de 5 assaltos. Aqui eles pedem segurança. Os dois, segundo informações da polícia, foram presos, né? Foi apreendido, na verdade, uma arma e munições intactas, junto com a moto que tinha restrição por roubo. Segundo os funcionários que trabalham aqui há bastante tempo, essa dupla já é conhecida aqui da área, já foram presos algumas outras vezes e sempre cometem arrastões. A gente espera aqui que dessa vez eles permaneçam presos, né, aí por muito mais tempo. Bruno Fonseca para o programa Agora. Obrigada, Bruno. Muito obrigado, Bruno. E é o seguinte, gente, eu sempre falo uma frase, Márcia, depois do depoimento aí da moça. Arruma a cangalha na cacunda, que a rapadura é doce, mas não é mole não, viu? Olha, eu não acreditei no que eu Nem tava eu. Ouvindo. É, os funcionários têm que pagar, tem o que assalto. Pagar o assalto. Quer dizer, eu monto um negócio, eu sei que o meu negócio tem o seu risco, eu sei que o meu negócio pode ser objeto e pode ser vítima de assaltos constantes, mas apesar de eu saber desse risco, o negócio é meu, o lucro é meu, eu que faturo com o negócio, e aí quando o risco acontece, eu responsabilizo os funcionários? Teria que ter, então... Os funcionários é que tem que pagar. Teria que colocar segurança nos postos, não, então. Não, né? Está segurança errado. Segurança armado. É para poder não, você meu... cobrar uma situação vão ao como ministério, essa. Vão ao Ministério do Trabalho, vão à Delegacia Regional do Trabalho, que isso é um absurdo, não existe isso. Não existe. Ele é que tem o ônus e o bônus de ter um negócio.
Quem tem que assumir a responsabilidade do negócio é o proprietário. Eu não posso fazer um negócio, meu negócio é assaltado, eu chamo meu funcionário e digo, olha, tu que vai ter que dividir comigo o prejuízo. Ou pagar os 100% do roubo. Não. Né? Então, se você for cobrar isso, tem que dar uma segurança também para os funcionários também. Isso é completamente ilegal. A gente segue com a nossa ronda policial. Um homem foi preso, um adolescente apreendido na tarde de ontem. Eles são suspeitos de matar a pauladas e facadas um eletricista Nelson Melo da Silva, da Cidade Nova. Nós trouxemos ontem aqui essa denúncia aqui no programa da comunidade. Inclusive, a esposa dele, a ex-mulher do Nelson, também estava lá envolvida, lá na história, lá estava no ato do homicídio. Mas o Alisson Mota vai contar pra gente todos os detalhes desse caso. Até. Alisson. Márcia, o Ismael de Souza, de 29 anos, foi preso ainda na tarde de ontem, por volta de 1h30. Segundo a polícia, ele foi até o 27º DIP à procura da esposa dele, Marcela Oliveira, dando um nome falso. Foi quando os policiais o identificaram e ele confessou a participação no crime. Lá, ele disse ainda onde estava o outro suspeito que o ajudou, um adolescente de 16 anos, que foi apreendido no mutirão na Zona Norte aqui da capital. Os dois foram encaminhados aqui para o 6º Distrito Integrado de Polícia, onde foram ouvidos sobre o caso. De acordo com o delegado titular, o Ismael disse que foi coagido pela Marcela e que foi ela que atacou o eletricista com uma perna manca. Ainda há pouco, ela se apresentou aqui no 6º Distrito Integrado de Polícia e conversou com a nossa equipe. O Nelson já estava dentro de casa. Foi quando o Ismael pegou e chegou com o outro. Aí ele pegou e me chamou, mas eu não aguento mais. Eu tenho assim, tio, guarda, tio, eu não quero esse homem aqui. Eu vou fechar o negócio. Foi quando um amigo dele, o de menor, fechou a porta. E eu estava no quarto ouvindo o hino. Quando eu estava no quarto ouvindo o hino, aí a coisa começou já da sana, aí foi já a morte aconteceu dentro do meu quarto. Dentro do meu quarto. E eu pedindo pelo amor de Deus que não era apenas fazer isso. E isso aí aconteceu. Eu lamento muito. Para você entender melhor o caso, ainda na madrugada da quarta-feira, por volta de 1h, o eletricista Nelson Melo da Silva foi assassinado a pauladas e facadas na Rua 1 da Cidade Nova. Ele era ex-companheiro da Marcela Oliveira e tinha ido até a casa dela para tentar reatar o relacionamento, mas foi surpreendido pelo atual companheiro, Ismael, e pelo amigo dele, no caso, o adolescente. O Ismael continua preso aqui no 6º Distrito Integrado de Polícia e mais tarde deve passar por audiência de custódia. Já o adolescente foi encaminhado à delegacia especializada em apuração de atos infracionais. Alisson Mota, para o programa Agora. Obrigada, Alisson. Requintes de crueldades, né? Olha, pauladas e facadas. A polícia, obviamente, vai investigar as circunstâncias do crime para saber, afinal de contas, se ela estava envolvida ou não. Porque até onde se sabe, os dois vão responder. O maior vai responder pelo crime de homicídio e vai ver se tem alguma qualificadora, que é aquela de ter reduzido ali a possibilidade de defesa da pessoa, né, da vítima. O menor vai responder pelo crime análogo, né, ao de homicídio, porque o menor ele comete um ato infracional análogo ao do homicídio, ele não comete crime, ele comete ato infracional, e a gente está vendo aí que a polícia vai desencadear o inquérito policial para poder atribuir as responsabilidades e durante a investigação vai saber se a Marcela Vasconcelos realmente teve envolvimento ou se tentou apartar a confusão lá. Não foi presa porque apresentou-se imediatamente depois do homicídio espontaneamente na polícia. A polícia entendeu que ela não tinha intenção de fuga nem nada e ela vai responder o crime por hora em liberdade. Olha, aumenta essa sirene aí, Ricardinho, que hoje foi apresentado, na manhã de hoje, um homicídio e traficante conhecido como Sandrinho Massa. Ele tem cerca de 14 homicídios nas costas e, de acordo com a polícia, em vários desses homicídios, uns ele foi autor e outros mandantes, mas de várias execuções. No momento da prisão, inclusive, já ele estava no caminho, lá, ó, já da morte, né? A caminho tava caminhando de mais uma execução. Pra fazer mais uma morte. E quem vai trazer os detalhes da tela pra gente é o Bruno Fonseca. Bruno. É isso mesmo, Márcia. O Sandrinho foi preso, ele aí que já é confirmado como autor de 14 homicídios ali na área da Vila da Prata e do São Jorge, na zona oeste de Manaus. Inclusive, nós estamos vendo agora, né, aí nesse vídeo, um crime que ele cometeu aí, onde uma de suas vítimas estava saindo de uma igreja. Crime esse que aconteceu no dia 25 de maio de 2017. A gente vai conversar agora aqui com o Dr. Juan Valério, ele que é aqui da especializada em homicídios e sequestros.
Doutor é um criminoso que pertencia a uma facção criminosa e que começou a atuar sozinho nos últimos anos, né? Exatamente. A sua escalada no crime aí ocorreu em 2012, quando ele matou o principal traficante que comandava São Jorge, o Glau, né? Matou ali quando estava no estacionamento do 28 de agosto. Inclusive, uma moça que estava com o Glau morreu na ocasião também. E desde então, ele vem comandando ali tanto a área do São Jorge quanto Vila da Prata, né? Inicialmente, ele começou na FDN, né? Em um daqueles pilares, mas agora ele nos relata que não está, que está independente, que já trata, inclusive, diretamente com os traficantes da Colômbia. Então, daí ele ser temido também na área, né? Porque é difícil hoje ter algum traficante que atua de maneira solo, digamos assim. E ele sempre implantava um medo ali, inclusive com os familiares das vítimas. Por isso, a nossa dificuldade em conseguir esse mandado de prisão e identificá-lo como participante em outros homicídios, né? Foi a investigação de 6 meses. Agora, doutor, no momento da prisão em que vocês conseguiram capturar o Sandrinho, ele já estava a caminho de um outro, de uma outra execução, né? Exatamente. Na ocasião, nós conseguimos apreender um celular, né? E nesse celular estava num aplicativo de conversas que ele já, após ele sair ao centro, que nós conseguimos efetuar a prisão dele no centro, ele já iria buscar esse pistoleiro para cometer uma nova execução que ele já vinha aí planejando ao longo da semana, conforme nós vimos as conversas, né? Vamos solicitar autorização de justiça para juntar essas conversas aí no inquérito policial, também para procurar e indiciá-lo também por organização criminosa. Tá certo, a gente finaliza agora, mas antes a polícia está à procura do Alexandre Alves, né, doutor? Exato. Que está envolvido em um homicídio junto com o Sandrinho, né? Na verdade, o Alexandre, até me desculpe o apelido dele, é Cagão, mas ele é o principal pistoleiro do Sandrinho. Atuou em diversos homicídios, não só nesses que nós já elencamos, como outros também, junto com o Sandrinho ou separadamente, e também é muito conhecido ali no São Jorge e na Vila da Prata. O Sandro será indiciado aí até o momento por esses 14 homicídios e por organização criminosa também. Com isso, esperamos que ele fique um bom tempo na cadeia, porque em todos esses processos nós iremos pedir também prisões para ele. Muito obrigado pelas suas informações, doutor Juan Valério, aqui da Especializada em Homicídios e Sequestros. Agora ele vai ser conduzido, né, ao Centro de Detenção Provisória Masculino e vai pagar pelo que ele fez. Bruno Fonseca, parou agora. Obrigada, Bruno. Obrigado, Bruno. Olha, aplausos aí à polícia, né, Márcio? Um excelentíssimo trabalho, tirando de circulação esse tipo de pessoas. Já tem um outro procurado aí, né? Tem um outro procurado, o delegado Juan Valério, que pediu desculpa do repórter, né, do Bruno. Desculpa o apelido, é o apelido, né? Dele é Cagão. Tem problema da DHS, a gente perdoa tudo, que a DHS merece nosso respeito, como as outras delegacias também, a DERFD, a Delegacia de Roubo e Fuga de Veículos, a delegacia que protege o menor e o adolescente, a delegacia de entorpecentes, de narcotráfico, de crime organizado, todos vocês que trabalham todos os dias aí no combate a essa criminalidade louca que está tirando o sossego dos amazonistas. Olha, o Alexandre Alves da Silva é procurado. Você pode ligar no 181 ou no 3636-2874, né? E ela garante lá o sigilo total. Não precisa se identificar, é só ligar pra lá, né? Dar algumas dicas aonde está, para chegar até esse indivíduo aí. Amanhã tem o quê? Amanhã tem Na Minha Casa Agora, minha querida. Oba! Amanhã eu estarei ao vivo no bairro do... Onde é que ele vai estar? O bairro São... No São Jorge! São Jorge, bairro Feliz, Zona Oeste. Olha, dona Francisca, dona Maria, prepara aquele feijão, prepara aquele balhão, prepara aquele peixe frito, aquele pacô, aquela sardinha, aquele jaraqui. Porque se a senhora me der o jaraqui, eu nunca mais vou sair daí. A gente já não sai mesmo com jaraqui, com tambaqui. Um beijo, gente. A gente vai ficando por aqui. Até amanhã. Fiquem todos com Deus. Tchau. Tchau, pessoal.